Vamos lá, mais um vídeo, 771, vamos lá, todo mundo pronto, produção, não tem ninguém aqui, então tudo bem. Lonely, I'm so lonely. Olá, meus queridos tripulantes, tudo bom com vocês? O meu nome é André Borges e está começando mais um vídeo do canal Era dos Piratas. Galera, continuando com os vídeos dos capítulos que eu fiquei sem comentar nos últimos dois meses. Na verdade, esse capítulo aqui e o capítulo que a gente vai ver amanhã, que é o 771 e o 772, foram os dois últimos que saíram, não saiu, pelo menos no momento que eu tô fazendo esse vídeo, que eu tô gravando esse vídeo, ainda não saiu nenhum outro capítulo recente, o 773. Então, esses foram os dois mais recentes capítulos nas últimas duas ou três semanas, se eu não me engano, e ainda tá bem fresquinho na cabeça da galera, eu acho, né, eu espero que esteja fresco na cabeça da galera, mas se não está, se vocês quiserem dar uma relida, se vocês quiserem acompanhar junto comigo, eu vou deixar um link aqui embaixo na descrição da minha grande e querida parceira One Piece EX. Vai lá no Opex e você vai ler o capítulo e aí tudo fica bem novamente. Então, beleza? Resolvido isso, vamos lá. 771, que tem muita coisa pra falar desse capítulo e do 772 também, que foi o mais recente. Muitas coisas interessantes. Então, bora lá. Capítulo 771 começa com a gente vendo a luta do Zoro contra o Pico. Mas essa luta ainda tá só mostrando uns pedacinhos pra deixar a gente curioso. Eu acho que logo em breve nós teremos um capítulo ou dois aí. Talvez, acho que as coisas com o Zoro é bem rápido, né? Então talvez só uns, no máximo dois capítulos com a gente, pra gente ver a luta de verdade desses dois aí. Mas como o próprio Zoro disse, eu acho que o Pica tá tramando alguma coisa. Ele tá indo pra lá e pra cá, ele tá mexendo muito no terreno, eu acho que ele tá tramando alguma coisa, tem treta aí. Então vamos esperar coisa muito foda nos próximos capítulos e na luta desses dois podalhásticos. Ah, e também o Elizabeth ele apareceu nesse capítulo e ele também tá lá esperando com o seu King Punch, né? O Zoro falou assim, não, você tá tramando um soco muito do mal aí, beleza, cara, guarda aí que logo logo a gente vai acabar usando isso aí. E eu acho que realmente, logo em breve, o Elizabeth vai acabar usando aquele King's Punch dele pra destruir uma barreira que o Pica vai fazer, pra destruir alguma coisa relacionada com o Pica. Vai ter muita treta com todos esses personagens aí. Nesse capítulo também a gente viu a luta do Lao Di contra o Jin Zhao e a luta do Sai contra a Big Five. E a gente também viu a conversa do Sai com o Jin Zhao sobre casamento. E, cara, eu não sei, aconteceu tanta coisa estranha nesse capítulo, foi uma confusão, mas vamos por partes, vamos começar por partes aqui, vamos lá. Primeiro vamos falar da técnica do Lao Di, que é uma técnica bem curiosa. Quanto mais velho, quanto mais dor ele sente, mais forte o cara fica. E também tem uma técnica muito louca lá, que ele conserva a massa muscular durante a juventude pra poder usar durante a velhice. E aí o Lao Di usou essa técnica muito louca e ficou bombadão, tipo Hulk mesmo, e conseguiu derrotar o Jin Zhao, que tava distraído conversando com o Sai. Conversa essa que logo logo a gente vai falar um pouco mais sobre isso. Essa técnica do Lao Di é até uma coisa bem interessante, né? A única coisa que é meio preocupante é que se ele ficar muito velho, ele corre o risco de morrer sem poder usar o poder todo. Coisa que quase aconteceu nesse capítulo. O cara quase... O espírito dele tava saindo do corpo e ele voltou pro corpo de novo. O cara morre sem poder usar a técnica. É uma técnica meio arriscada, mas muito foda se der certo. E nesse capítulo a gente viu que acabou dando certo, então foi foda. Agora vamos falar um pouco da Baby Five e do Sai. Meu, essa Baby Five ela é muito legal, cara. Ela é muito ingênua, eu adoro ela. O Sai foi lá, falou pra ela morrer. E aí com aquela técnica da Akuma no Mi dela, de fazer um monte de arma com o próprio corpo, ela fez uma arma com o braço dela, apontou pra cabeça e disse: ok, se você for ficar feliz, eu morro. Como assim, Baby Five? Como assim? Mas aí a gente teve um mini flashback da Baby Five que fez a gente entender toda essa loucura dela de querer ser útil pra todo mundo. Nesse mini flashback mostra que quando ela era uma criancinha, a mãe dela e toda a aldeia dela, ou sei lá, a vila dela, não sei, eles ficavam falando que ela era inútil. Inclusive, ela foi deixada no meio da floresta sozinha quando era muito, mas tipo, muito novinha mesmo. Ela era quase um bebê, mano. Ela mal sabia andar, mal sabia falar. Ela foi deixada na floresta sozinha com a mãe, a própria mãe dela dizendo que ninguém precisava dela. A própria mãe disse que ninguém precisava dela. Que coisa triste, mano. E aí então fica muito mais lógico, faz muito mais sentido essa reação dela, né? Que sempre que alguém precisa da ajuda dela, ela fica toda feliz, né? Agora faz muito mais sentido. E eu acho que acabou sendo mais ou menos nessa época que ela entrou pro bando do Doflamingo, né? Porque a gente viu quando ela tava lá no bando do Doflamingo, no flashback do LOL, que ela era bem novinha. E no flashback da própria Baby Five, ela era só um pouquinho mais nova do que a gente viu no flashback do LOL. Então foi mais ou menos, acho que alguns anos de diferença, talvez alguns meses de diferença. Mas cara, não, fala sério, que sensacional isso, né, cara? O Oda fez a gente se importar com uma personagem inimiga,
mostrando um flashback de uns 6 quadros. Mano, o cara é foda demais. E a Baby Five tava lá com a arma apontada pra cabeça dela e ela ia se matar mesmo, cara. Mas o Sai não permitiu isso, porque uma vitória dessa não tem graça e nem honra. E aí nessa parte também começou a virar uma confusão, porque o Sai tentou impedir a Baby Five de se matar e o Chin Jiao tentou impedir o Sai de impedir a Baby Five de se matar. E aí a gente vê uma coisa surpreendente, que eu pelo menos me surpreendi bastante, não esperava que isso fosse acontecer, porque a gente vê o Chin Jiao atacando o Sai com aquele ataque de cabeçada muito louco, muito forte que ele tem, que quebra continente. Não sei o que, aquela cabeça pontuda. E aí o Sai revida esse ataque do Chin Jiao com um chute na cabeça do próprio avô. E ele consegue acabar quebrando a cabeça do... Ele dobra a cabeça do Chin Jiao, mano. Que coisa, como assim, velho? Coitado do próprio avô. Mano, eu não tava esperando uma coisa dessa. Ele lutou, o Sai colocou o haki de armamento na perna dele, meteu aquela bicuda na cabeça do avô e quebrou a cabeça do cara. Mano, que coisa foda isso, mano. Demais isso, eu não esperava que isso fosse acontecer. E aí a gente lá pensando que o Chin Jiao ia ficar bravo com o Sai por causa disso, mas que nada, mano, o cara ficou até feliz. Ele ficou feliz porque o Sai finalmente conseguiu atingir a força. Finalmente ele conseguiu usar aquela técnica super poderosa, super foda que a família deles tem, que é passada de geração em geração, e que pode quebrar tudo, até mesmo o continente de gelo, que é onde tá escondido os tesouros deles. Ah, meus amigos, que cena emocionante, que cena emocionante. Os dois, avô e neto, se dando bem novamente, mesmo depois de uma briguinha, que cena emocionante. Né? É, pois é, mas aí o Lao Ji chega lá metendo a porrada no Chin Jiao enquanto ele tava distraído, e aí o Lao Ji acaba derrotando o velhote gordão cabeçudo com a broca quebrada do Chin Jiao. Poxa vida, né? Ficou distraído, se fudeu. E aí que começa uma outra briga também muito boa: Sai versus Lao Ji. E essa definitivamente era uma luta muito decisiva, porque se o Lao Ji vencesse, a Baby Five ficava com a família do Quixote. Mas se o Sai vencesse, ele disse que iria se casar com a Baby Five. Cara, eu não sei como que eles chegaram nessa conclusão, mas ok, vamos lá então, né? No fim das contas, o Sai foi lá, conseguiu usar aquele ataque, aquela bica muito louca, meteu uma bicuda na cabeça do Lao Ji e aí acabou derrotando ele, ganhando assim três coisas. Ele ganhou a luta, ele ganhou o nome Dong na frente do nome dele, ficando assim Dong Sai igual Dong Chin Jiao, e ele também acabou ganhando a Baby Five como uma esposa. Mano, que capítulo mais confuso esse, mas que capítulo mais da hora também ao mesmo tempo. Mas sabe que eu acabei gostando disso, sabe? Da Baby Five acabar se casando com o Sai. Porque a Baby Five, coitadinha, ela é uma garota muito ingênua, cara. Nas mãos de gente má com uma família Don Quixote, ela iria fazer muita coisa ruim. Mas quem sabe agora ela sendo esposa do Sai, que é um cara bom, eu acho pelo menos que ele é um cara bom, talvez ela possa seguir um rumo positivo na vida dela, né? E não seguir um rumo malvado, que era o rumo da família Don Quixote. Vamos esperar aí, eu tô sentindo que muito mais pra frente a gente vai ter uma história de capas do casamento do Sai com a Baby Five. Eu tenho quase certeza que isso vai acontecer, aguardem. Vamos, queridos tripulantes, eu vou ficando por aqui. Este foi o vídeo de hoje sobre o capítulo 771. Espero que vocês tenham gostado. Como sempre, brigadão pela presença de vocês em mais um vídeo meu. E não se esqueça que amanhã tem um review do capítulo 772, que eu vou gravar neste exato momento, que eu estou on fire. Um grande abraço pra todos vocês e até o próximo vídeo. Até amanhã, né? Que é o próximo vídeo amanhã. Enfim, tchau! Alô? Oi? É do SAMU? Então, o meu nome é Sai, é Dong Sai, na verdade. E o negócio é o seguinte, eu queria pedir uma ambulância pro meu avô. Acontece assim, é que a gente tava no meio de uma guerra, tal, a gente acabou dando uma briguinha e eu fui lá, dei um chute na broca dele e acabei quebrando a broca dele. Eu queria saber se vocês podem mandar um SAMU aqui, né, uma ambulância aqui pro meu avô, que ele tá sofrendo, que tá com dor aqui, com a broca dele quebrada. Pode mandar uma ambulância aqui? Sim, eu quebrei a broca do meu avô. Isso, a broca? Sim, do meu avô. Não, a gente não tava na cama. Hã? Não, não é essa broca que eu quebrei.